E seu nome? Mônia. Mônia, Mônia. Deixa eu te perguntar, quantos dedos você tem em cada mão? Cinco. E cinco, cinco mais cinco, então são cada mão cinco, dá dez, né? Levanta os braços assim, as mãos assim, desculpa. Isso, conta pra gente então. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Pega esse aqui, Saniel. É. Vamos contar uma mão só, vamos contar só uma, conta só essa. 1, 2, 3, 4, 5. Tá, baixa, vamos comentar. Começa de novo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 mais 5. Então vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11. Ixi, tem uma mais. Tá certo isso? É. Tá. Tá? Deixa eu ver. Vamos contar a sua. 1, 2, 3, 4, 5. Dois. Não, não, vamos começar. Dois. Começar. Dois. Um, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11. Tem uma a mais? Não. Não. Não, não. Não, não. É possível, não. Vamos fazer o seguinte, ó. Vem aqui as duas aqui. Então vem aqui, vem aqui. As duas, vem aqui, vem as duas aqui, aqui na frente. Isso, assim. Fiquem aqui, bem no meio. Porque agora, nesse exato momento, vocês participarão do Show do Milhão! É! Palmas! É muito simples, faremos perguntas a vocês e a única coisa que vocês terão que fazer é responder. E quem sabe ganharão até 1 milhão? Ou não? Muito bem! É muito simples, se você fazer uma pergunta. A Branca de Neve, você conhece, é uma fábula muito antiga. Branca de Neve, ela tinha quantos anões? Tá, mais difícil, né? É, muito. Faz mais, ajuda ela. Tem o James Bond, sabe? James Bond, conhecido, né? Era o 00? Melhor, mas vamos dar uma ajuda, só uma ajuda. A semana tem quantos dias? Cinco. Cinco. É de segunda a sexta. 33 vezes. 33 vezes. 33 vezes. É. 33 é verdade. Vezes, é. Sempre vezes a gente faz. É verdade. Até... Ganhou aqui. Sani. Peraí. Eu ganhei na Mega Sena. Sério? Eu ganhei com Deus nunca. 33? Peraí. Peraí. Olha lá. Peraí. Pera, tá descendo aqui. Pode ser, vai. Não, peraí. Vem pequeno. Não, vai lá. Peraí, vai lá. Peraí. O que, que aconteceu? Pode falar. A gente apostou na Mega Sena bem hoje. Foi você ou foi ela? Foi eu que ganhei. Peraí. Vai ter que dividir o prêmio então. Foi você ou foi você? Foi eu que ganhei. Qual? Tem que dividir? Peraí, não. Você ganhou? É o 33! Ai, meu Deus! Meu Deus do céu! Você veio com quem? Você veio com quem? Peraí, você veio com quem? Aqui, vai levanta, lá. Levanta. Peraí, você veio com quem aqui? Meu marido. Seu marido, você vai dividir com ele? Tá. Ela titubeou, hein? Ô, André! Deu uma... Deu André! Uma... André! Peraí, tem outro que ganhou. Oh. Não, eu tô com o jogo em casa. Ah, tá. Hoje. É, você vai dividir com ele? Claro, ah, fez com ele, né? É meu marido. É meu marido. Mas eu ganhei. Quem você veio? Você o quê? Eu que ganhei. Não, eu também ganhei. Você veio com quem? Você veio com quem? Com meu namorado. Você vai dividir com ele? Oh. É lógico, que beleza. Namorado ainda, né? E o seu nome? Aí, ó. Como é? Aí, ó. Tá. Ai. E o seu sobrenome? Ah, mas é... Qual? É, sim, quem, pai, o seu pai e sua mãe, sabe quem foi que deu esse nome pra você? Foi meu pai, ó. Seu pai, claro, né? Você veio com quem aqui? Você veio com quem? Com meus irmãos ali, ó. Com seus irmãos. Isso mesmo, né? Ele chama-se? Aí. Aí, ó. Não é João? É João? Não. Não. É? Soleta pra gente. Ah, é aí, ó. E o sobrenome? E aí, gostaram? Não deixem de curtir o nosso vídeo, se inscrever no nosso canal e assistir ao próximo vídeo.